aqui quem fala é Lucha Dark, mas eu sei que vocês ainda não estão aqui, então vou esperar mais um pouco. Epá, isto está um bocadinho alto, não acham? Mas pronto. Aqui quem fala é Lucha Dark e já estou aqui mais uma vez, né? Para capturar mais um rebelde. E vou capturar com qualquer pokebola. Ok, vou tentar capturar com mais uma pokebola. E vamos lá ver. Vamos lá ver. Uma pokeball para enganar. E vá, captura. Por aí, por aí, por aí. Tá difícil. Ok, tá difícil. Tá muito difícil. Desgraçado mesmo, mesmo desgraçado. Correndo de tua natureza, por acaso. Gentil é que não me parece. Não me parece que seja gentil. Não me parece que seja gentil. Ai, eu não consigo mais. Eu quase ia morrendo de cansaço. Eu quase ia morrendo de cansaço, pessoal. Mas vamos continuar. Vamos apanhar mais formas regionais. Oh yeah! Hoje é o dia das formas regionais e o que é que vamos receber? Um nugget! Ótimo! Mas no episódio anterior era muito. Estava muito melhor. Recebemos uma. Recebemos uma. Como é que é? Ai, como é que se diz? Não, recebemos uma. Ah! Magustimuzi! Foi muito bom receber essas Gustimuzi, basicamente. Agora vamos a Poupano. E vamos evoluir um certo Pokémon. Vamos a Poupano! Poupano! Tran, tran, tan, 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 tran, tan, tan, tan. Poupano! Não é banco! Poupano! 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 Olha o que raio seja o nome ridículo! Que nome mais ridículo! Oh, ele não nos treina, por acaso. Este homem nos treina, basicamente, então... É...
Epá, epá! Ela, vamos conseguir treinar Pokémons é com isto! É com isto que nós vivemos! É com isto, com este lindo, maravilhoso Pokémon! É basicamente isto. Precisamos de fazer é mais disto. Mas o que vamos precisar é de mais uma coisa. Vamos evoluir todos os Pokémon. Relaxem. Ainda vai haver mais um vídeo a seguir deste porque é sexta-feira, né? Ainda é sexta-feira. E esse Pokémon vai ser quem é que eu escolho para fazer evoluir também? Quem é que também evolui? Vai ser ele! Vai ser ele! Vamos tirar aqueles que já evoluem e vamos pôr aqui. Isso! Vamos pôr aqueles que já evoluem. Ok, aqueles que precisam de evoluir, eu vou já fazer evoluir este episódio. Neste episódio é que vai ser. Não, o Lucario ainda vai ficar porque ele ainda precisa ficar mais forte como eles. Eu preciso de um Lucario bem forte. Quem é que está aí mais? Ok, tá quase toda a equipa. E vamos ao rapel? Não, brincadeira, pessoal. Precisamos mais 5 Pokébolas, mas espera aí, não posso vender? Ou posso? Posso vender, posso! Porque eu tenho outra surpresa para vocês. Eu tenho outra surpresa. Eu vou gastar o meu dinheiro todo. Hoje é o dia de gastar tudo e tudo e tudo. Mas enquanto isso, eu vou capturar outro Pokémon inicial. É, basicamente vamos a Banco City. É um banco numa é cidade cheio de bancos. Perceberam? Não perceberam? Paciência. Eu estou com mais energia durante a noite, então vou começar a gravar durante a noite por causa da minha energia à noite. Sou o Lycanroc, forma noturna. Não sou de dia, não sou de pessoa de ficar energética à noite de dia, por acaso. Então, por isso é. Ah, Carvanha aprende surf. Ele aprende surf. Vai aprender surf por mim. Não vais, Carvanha? Vai, aprende lá surf, o pai. Aprende lá, o papi. O papi quer que tu aprendas surf, sabias, filho? Isso mesmo. Vamos lá. Anda. Aprende surf. Vá. Surf. Surf. Eu disse surf. Usa surf. Aprende a usar surf.
Espera aí, será que é aqui que se aprende? Será que é aqui que se apanha um Oshawott? Ah não, não se apanha nenhum Oshawott. Porquê? Ah, que pena. Vou ter que ir para outro sítio. Vamos por aqui. Pam pam param, pam pam param, pam. Hoje vai ser o dia das formas de Risui. Ora bem, o que é que nós podemos apanhar aqui? Eu quero um destes. Ah não. Ah, que pena. Olha, quem é que temos nós aqui? Mas eu não quero. A ti já quero. Deve ser por aqui, né? Tita Cruel. Oh, olha quem está a evoluir! Olha quem está a evoluir! Nosso Zoroa! Para Zoroark. Rock and Roll, Zoroa! Ou melhor, Zoroark. A Rainha das Ilusões. A nossa Rainha das Ilusões. Parece que precisamos de matar mais. Até acharmos aquele Pokémon que eu quero. Temos de destruir todos os Pokémon, então vamos ter que dar aquele item que eu preciso dar. Dar a quem? Vamos a dar a quem? Ah, já dei! Já dei! Pois é! Bora lá, rapaz! Vá lá! Aprende mais algumas técnicas! Oh, Tita Cruel, vamos já! Movimento Z, dá uma bufada e ele morre! Não é? Oh, não pensava que ele ia evoluir! Oh, parece que mais um. Ah, não evolui. Que pena. Vou precisar de um. Que inferno! Ele não aparece porquê, inferno? Já estou a gastar todos os meus ataques.
Olha, parece que um vai evoluir. Ah. Ah, não era assim. Não era assim que evoluía. Parece que me enganei. Não, outros carvanhas. Vou poupar os carvanhas. Ok, parece que. Que pena, estão quase todos a morrer, né? Mas é a vida, né? Ai, que pena. Bora lá matar todos os que forem precisos para eu ter aquele Pokémon que eu preciso. Eu preciso daquele Pokémon que está aí escondido com vocês. Se vocês não me derem, eu mato todos aqueles que estiverem no meu caminho. Nem tenha que ser ao fogo. Oh, aprendeste um movimento, amigo. Para isso, parece que eu vou precisar de trocar de Pokémon. Mas. Vou esperar que todos evoluam. Parece que é preciso matar todos, não é? Para ter aquilo que eu quero, é preciso matar todos. Então acho melhor matar todos. Só num vídeo, né? Olha bem, parece que já não tenho mais ataques. Ora bem, parece que já não tenho mais ataques, não é verdade? Não vale a pena, amigo. Ou me dão aquilo que eu quero, ou mato todos. Não tenho problema. Morre! Ok. Tudo bem. Vocês é que quiseram. Lucario, é tua vez. Auri Spear. É tua vez, Lucario, de treinar um pouco. Mata-os a todos, por preciso. Mata-os a todos! Tens de tornar mais forte do que esses fracotes. Mata-os a todos. Para de ser assim e mata-os. Eles não têm hipótese em me dar aquele Pokémon que eu preciso. Eu tenho certeza que ele está por aqui. Ele não está. Se ele não estiver por aqui, onde é que ele está então? Vamos lá ver. Ele deve estar por aqui, né? Ah.
Ele deve estar por aqui. É por aqui. Ele deve estar por aqui. Olha! Novo ataque, parabéns, amigo. Mas vamos ter que atacar alguma coisa, né? Oh. Parece que não está a tornar-se tão forte, pois não? Mata-os a todos, até ter aquilo que eu quero. Se eu não tenho aquilo que eu quero, então... Espera aí. Eu devo ter algum ataque que faz isso. Que procura os Pokémon por mim. Mas acho que vou ver... Ah, que pena, não posso subir, né? Mas eu vou tentar ver um Pokémon que tenha algum ataque interessante. Vamos já ver um Pokémon que tenha um ataque interessante. Vamos descansar um pouco. Vamos já descansar um pouco. Pois é, não é. Espera aí. Eu acho que não é o Rock. Espera aí. Não é aquela pedra. Não tenho que dar aquela pedra a ele. Eu tenho que dar outra coisa a ele. Que eu não tenho neste momento. Mas eu vou ter. O que eu tenho é de fazer o seguinte. É tenho de treinar aqueles que não podem evoluir com uma forma. Uma forma de Hisui. Então tenho que buscar essa coisa, né? Tenho de buscar essa coisa, né? E agora vou fazer evoluir. Bora lá fazer evoluir. Eu tenho aí de buscar mel. Vou-vos ensinar como é que podem ir buscar mel. No próximo vídeo, basicamente. Vou pôr este vídeo num fim de semana. Não, num fim de semana não. No... Sim, na sexta. Vai ser ainda na sexta. Ok. Numa sexta. Numa sexta deve ser aqui as pedras. Não, isto é as coisas de segurar. Deve ser aqui. Não, aqui deve ser as coisas para outras. Deve ser aqui. É, aqui, é. Ice Stone. Ah não, não tenho dinheiro. Que pena. Brincadeira, eu não tenho pena de ninguém. Porque eu tenho. Money, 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 money. E com isto eu posso comprar aquilo que eu preciso. Agora vocês vão ver uma evolução nova. Adeusinho. Ai, ai. Ah, não é assim que se evolui. É como... Eu estou-me a fartar, mano. Acho que os meus... Acho que as minhas memórias estão-me a pregar uma partida, só pode. Mano, tu tens...
Mas com esta pedra, em troca, eu posso ir buscar outro Pokémon que eu também gosto. Posso ir buscar um. Posso ir buscar um. Vou buscar um Pokémon, esperem aí. Só para descansar dos combates e isso. Ah, não é por aqui que eu devo ir. Toma, filho da mãe. Ao menos vai valer a pena. Não é aqui. Também não é aqui. Lori City. Olha, é aqui mesmo. Recebi uma Vulpix. Vem que eu recebi uma Vulpix. Um Vulpix. Exatamente, agora já tenho uma raposa. Onde é que ela está? Está aqui! É quieta! Pronto, já temos uma Vulpix! Pois é, ainda preciso organizar isto. Vou dar começar a dar nomes já agora, porque isto é um episódio sem combates. Vou dar os nomes aos Pokémon que eu vou evoluir. Tu és uma desilusão, meu. Vou evoluir o casal. Vou evoluir um outro casal. Vai ser outro casal, basicamente. Pronto, agora vais ficar aqui a descansar, amiga. Vais ficar a descansar. E eu vou buscar mais Pokémon. E vou a Poupano. Poupano, Poupano, Poupano. Vamos a Poupano? Vamos a Poupano. Vamos a Poupano, vamos. Não, vamos por aqui. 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 Isso. Vamos aqui, tá? E indo aqui, já temos dois Pokémon para fazer evoluir, basicamente. Não preciso rar Candy. Eu não preciso rar Candy. Eu tenho os meus próprios truques para fazer evoluir. Vamos a Poupano. Vamos a mais o combate. Vamos. Ah, ainda preciso mais dinheiro! É preciso mais dinheiro! Essa é nova! Eu preciso mais dinheiro, pessoal! Eu preciso mais dinheiro! Essa é tão nova, mas nova mesmo! Nova, mano! Isso é nova, mano! Isso é uma nova que vão gostar, ó! Ó, isso é nova, ó! Pronto! Eu sei que vou gastar muito dinheiro todo, mas vai valer bem a pena fazer evoluir eles. Vai valer bem a pena. Ah, pois é, esqueci-me de uma coisa. Não posso evoluir eles assim, mas ao menos já tem nível bem aumentado, por acaso.
Onde? Ok, bora lá ver eles evoluir. Primeiro o nosso Meowth. Isso, lindo menino. Lindo menino. Mais um. Swift. Como eu prometi, vou fazer evoluir todos. Carvanha! Mais outro Carvanha! Acho que este é o meu segundo Carvanha, basicamente. Ai, Carvanha, Carvanha. Ok, é ótimo. Aprendeu Slash! Ótimo! Não vai aprender Slash ainda. Olha o Knuckles! Vou chamar de Knuckles. Ok. É o Knuckles! Já temos o nosso Knuckles. É, basicamente. Isto vai valer a pena quando for em short. Ok. Agora vamos evoluir mais outros. Vai ser muito divertido fazer evoluí-los. Vai ser muito bom evoluir eles. Agora vou fazer evoluir ele. Esqueci-me, tenho que dar nome a ele. Já agora, tenho que dar nome a ele. Agora tenho que evoluir também ele. E tirar ele. Porque o que é que tu tens? Espera aí. O que é que tu tens mesmo? Espera aí. Os dois têm a mesma coisa. Ok, então eles devem evoluir sim. Só que não neste nível, basicamente. Vou ver. Vou testar isso. Temos o nosso Sharpedo que também evoluiu. Temos o nosso Sharpedo. Bora mais outro time. Pois é, pois é. Temos mais outro Meowth que precisa de evoluir. Temos mais outro. É, basicamente sim, né? Estamos cheios de Pokémon que precisam de evoluir. Estamos cheios de Pokémon que precisam de evoluir. Estamos cheios, pessoal. Estamos cheios. É só para começar a abrir. Enquanto o meu telemóvel carrega. Sim, neste caso, quando isto for lançado. Quando isto for. Vocês perceberam? Neste momento, enquanto vocês estão a assistir isto, o meu telemóvel já deve estar a carregar outra vez.
Bora. Isso. Isso, já estás a ficar fortão, mano. Isso é que é força, mano. Isso é que é força. Close combat, bora, pessoal. Bora pessoal. Bora pessoal, ainda precisamos mais força, pessoal. Bora pessoal, ainda precisamos mais força, homens. Força, pessoal. Esperem. Yeah! Nossa, o meu favorito vai evoluir. Um dos meus Pokémon favoritos. Isto vai dar shirts para uma semana. No mínimo. Um dia vou fazer eles evoluírem todos mesmo. Só preciso é de dar nome. Eu não sei como é que se escreve Knuckles, então. Eu acho que não, eu não sei como é que se escreve Knuckles. Eu fui estúpido, basicamente. Ora bem, quem é que precisa mais evoluir? Corvo. A nossa Sarada. Sarada Uchiha. Precisamos que o Enkei vai evoluir também. Vou fazer evoluir o Enkei, mas mano, eles estão a ocupar espaço. Quem é que falta mais? Quem é que falta mais? O Bowser, mas o Bowser vai ser noutra altura. O Exio, falta o Exio, falta o nosso amigo Exio, meu. Falta o Exio. Falta o Exio, manos. Falta o nosso Exio. Falta o nosso Exio. Ah, mano, tenho de ter mais dinheiro, mano. Ah, mas vou derrotar aquele filho da mãe que está ali especado. Ao menos dá-me mais dinheiro. Eu quero mais dinheiro, espera aí. Vou vender mais coisas que eu não preciso. Ora bem, o que é que eu não preciso? Eu não preciso de. Disto. Eu não preciso também. Eu não preciso também. Quero ter. Espera aí. Não preciso de. Não preciso disto também. É só. Vou precisar por aí uns. Pronto, vou vender por aí uns. Pronto, já tenho aí. E também não vou precisar desta treta. Não, espera aí. Não vou precisar da. Não, eu quero guardar o Beedrill. Neat. Não vou precisar disto também. E para ficarmos mesmo ricos,
Stiliumzi, não. Eu quero é vender isto, não. Não posso? Que treta. Então eu não quero vender isso, nem penses. Onde? Ok. Isso. Vocês sacos espancados até mais não. Dá-me dinheiro, meu. Isso. Ai, era Dragon Claw. Mas depois eu trato disso. Psycut. Yup. Agora estou metido num grande sarilho. Reversal feito. Peraí. Temos mais um Pokémon! O meu favorito! Crocodile! Aparece, amigo! O Crocodile! Chichibukai! The One Piece! Ei, mano! Já temos um monte de Pokémon a evoluir! Já temos um monte, pessoal. É um atrás do outro, é um atrás do outro. Aí é tão fixe, Corviknight. Aí aprendeu-se. Steel. Ah, depois vejo isso. Não estou com paciência para ver qual é. Inkay! Professor Aizawa! Vou chamar de Eraserhead. Olha só este episódio tão maravilhoso que estou a criar. Melamar! Mais um! É só evolução! Subscrevam no canal! Epá, esse ataque deve ser bem fixe. Nunca uso. Olha o nosso. Olha só para esta team. Olha só para este time. Olha só para este time maravilhoso, mano. Será que consigo dar cabo dele?
Dragon Dance. Chichibukai. Ei, eu estou uma lenda, mano. Ok, eles estão bem fortes, mano. Se eu continuar assim, posso ter uma boa, a melhor equipa de todas, mano. Se eu continuar a treinar neles, neste sítio em Popano, vai ser o melhor time do mundo. Quer dizer, deste canal, basicamente. Epá, estou muito. Estou muito. Estou sem palavras para dizer sobre isto, mas isto está muito empolgante, mano. Isto está muito. Olha, o Crocodile vai ficar. Tu vais ficar aqui. Eu não preciso de códigos para demonstrar que isto é bué fixe. Que isto é bué fixe treinar assim. Não é preciso fazer códigos. Ai códigos, sou bicha. Não. Foda-se. Quem usa códigos não aproveita bem o jogo mesmo. Desculpa, mas isto é mesmo a gozar, mano. Agora de tentar derrotar mais uma vez, bora. Epá, mano. Ah, a minha equipa está bem fraca, mano. A minha equipa está bem fraca. Eu vou chamar os melhores. Mas, ou talvez, comece a usar aqueles que eu já usei. Preciso treinar muito eles. Eu preciso treinar um de cada vez para se tornarem bem mais fortes. Muito bem mais fortes, mano. Mas quem é que eu vou levar? Vou levar o Sivelai. Vou
trocar o Sivelai. Zoroa, ficas aqui. Lake and Rock seria bem fixe, mas não. Feraligator, não. Feraligator, não. Vou varrer. Yeah. E vou dar uma coça nele agora. Vou dar-lhe agora uma coça, mano. Vou dar uma coça, mano. Estou empolgado para isso. Vou trocar ele. Minha equipa está cada vez a ficar muito boa, mano. Estou muito empolgado por isto. Ah, mano. Vamos lá, companheiro. Ah, mano, vou usar ele em forma. Espera aí, ah, não, não digas que eu vendi aquilo. Desculpa aí, pessoal, estou muito empolgado, mano. Ah. Isso. Fire Memory. Fire Memory. Não. Grass Memory, não. Ah, não, eu vendi aquilo, não foi? Não, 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 eu vendi. Alfa, mano! Agora este tipo de ground.
Pronto, deixaste de ser. Ah, ele muda. O multi-attack muda os tipos. Ah, ok, já percebi. Bora outra vez. Agora vais perder, meu. Vais perder agora, mano. Isso é o que eu te digo, vais perder, mano. Em pé! Ok, já percebi, já percebi. Pronto.
Mano! Toma! Agora não. Agora vê se aprende-se agora. Toma! Que treta, mano! Ok, vamos ter um combate simples. Ataca! Não consigo ganhar assim. Eu não consigo ganhar assim. Tenho de arranjar alguma coisa. Espera aí. Eu sei que pode vencer. Vamos lá assim.
Pronto, desculpem. Não, nem penses. Ah, não, mano. Ah, tenho uma ideia. Vai, pare um si. Press quarter. Assim não dá.
Pronto. Finalmente, não esperava menos de você. Espero que alguma hora ganhar a ti. Consegui ganhar a ti. Temos uma liga pela frente e temos que treinar bastante. Agora tenho que ir para a cidade Lamínia. Líder de ginásio é meio doido do juízo, mas é bem forte. Espero que consiga ganhar ele. Com o dinheiro que eu tenho. Ao menos. Poxa, isso não foi difícil. Foi difícil. Pois é, pessoal. Acho que dá para tipo. Dá para ganhar ele, né? Basicamente. Preciso treinar uma equipa de dragões, basicamente. Uma team de Pokémons tipo dragão. E destruí-lo. Pokémons é que vou levar para destruir um. Ok, eu acho que devo basicamente. Não sei. Vou basicamente ver o que é que eu tenho para ver e essas coisas, né? Vou ver se eu consegui cumprir a missão. Esta missão. Como é que eu faço essa erva de Odis? Ok, eu acho que devo ir por aqui, né? É esta casa, sem dúvida, deve ser esta casa. Não é? Então deve ser. Lá em cima. Ah, pois é, devo. Primeiro tenho que pegar a missão. Está aqui esta missão. Olá, meu jovem, poderia-me ajudar em algo? Eu bloqueei o meu celular e não me lembro mais da senha. Porém, havia escrito em um papel. Depois de uma visita. Aqui eu nunca mais achei. Você poderia investigar a senha por mim? Opa, obrigado. Ficarei guardando da senha. Eu acho que já sei onde é que fica a senha. Eu acho que já sei onde é que fica a senha. Acho que é aqui. Não. Eu acho que é aqui. Não, não é? Então deve ser por aqui. Deve ser aqui, sem dúvida. Ah, uma anotação, será o que tem nisso? Ah, é aqui. Vamos ao senhor. Obrigado por saberes anonte. Já encontrei. Não acredito. Como é a senha? Ah, é verdade. Poderíamos esquecer a senha. É. Muito obrigado. Como recompensa, eu te darei isto. Pegue. Dino Fóssil. Diga tchau. É, já tenho mais um fóssil, basicamente. Já não me restam demasiados.
É, já tenho mais um fóssil, basicamente, mas... É este? Não é... não deve ser este. Deve ser este senhor que trata dos fósseis. Não, não deve... não é este. Eu tenho já mais dinheiro do que e ser muito ricalhaço, basicamente. Achei tudo o que tinha. Ok, é este mesmo. Eu quero reviver. Então não é este senhor que trata de fósseis? Ok, eu vou ver. Ah, deve ser aquele um das entradas. Deve ser este. Aplicado os seus Pokémon de carta. Você pode ser de terror da terra. Aproveite. Ok, então onde é que está o homem que trata das minhas coisas? Ok, objetivo concluído. Vou já cumprir estes objetivos. Eu sei que este episódio está a ser meio seca, mas. Eu tenho outra coisa. E eu sei qual é que é o Electrode. Já sei qual é que é. Imagino qual é que seja. Vou trocar por este. Outro. Onde é que está? Oh. E se eu for por aqui, vou a Poupan e vou fazer isso, essa troca. Eu quero ter todos os Pokémon que eu gosto. E menos gosto. Quer dizer, gosto, mas não gosto assim tanto. Mas vamos a Banco City. Ok, vamos ao sítio das evoluções. Vamos lá, pessoal. Este episódio vai demorar 1000 anos. Eu quero que dure 200 mil anos, mano. Assim posso ter mais tempo para fazer mais episódios. Mas é um episódio só para vocês ficarem atentos, né? Mas falem comigo, por favor. Eu não quero falar sozinho. Ok, deve ser um destes. Não, isto não é. É este. É este, sim. Sim, quero ter uma Thunderstone, se faz favor. Obrigado. Vamos lá. Pikachu vai evoluir.
Ok, já tenho um Raichu. Vamos lá para baixo, para baixo e para baixo. E vão já ver a vamos a poupano, poupano, poupano. Vamos lá, pessoal. Vamos já abrir mais um episódio. Coral, poupano, poupano. Ah, pois é, preciso de fazer aquela troca do Electrode, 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 Electrode. Eu estou bem forte, até demasiado forte. El Aleo. Ok, pensava que era outro, o outro. Esper. Ah, tem uma boa natureza. Até é bom Pokémon. Mas talvez seja útil. Talvez ele seja útil em alguma coisa. Ah, já fiz o que tinha a fazer. Vamos embora e ver outros Pokémon. Pois é. Vamos lá ver isso. O tempo passa rápido, então tenho de fazer o máximo de episódios. Então vou fazer o maior episódio do mundo. E mais secante, basicamente. Mas assim vai ser bom para fazer shorts e mais shorts e mais shorts e mais shorts. Falta evoluir quem? Falta evoluir este aqui, este amigo, mas preciso evoluir mais algo, sem ser esse. Vou evoluir a primeira cadeia. Não. Vou evoluir o Ekans. Vou fazer evoluir o Ekans. Isso, vou fazer evoluir o Ekans. Vou fazer evoluir Ekans. Ekans. Ah, espera, ainda tenho. Posso fazer evoluir ainda mais. Então vou fazer mais. Fazer mais um Pokémon evoluir. Então, bora vá fazer mais um Pokémon evoluir. Mas primeiro tenho que salvar. Esta força toda, mas. Eu tenho muita força, mas tipo, não sei o que dizer. É só, pronto. Chegar aqui. Ah, parece que estou sem bateria, mas no próximo episódio vamos fazer evoluir mais alguns. Vamos fazer evoluir mais alguns, mas é depois de eu fazer alguma coisa, né?
Tenho de fazer alguma coisa para depois fazer envelhecer os Pokémon, né? Então, bora lá fazer envelhecer mais. Para fazer shorts. E se eu fizer shorts, vai haver mais inscritos. E mais inscritos vão. E mais inscritos podem participar na futura série. Em algumas futuras séries que talvez no futuro planeie. Mas pronto, pessoal, este foi o episódio. Derrotamos o nosso. Não sei como é que se chamava, nem ligo. Mas. É bom que gostaram do episódio. Espero que mesmo que tenham gostado. Eu vou mesmo. Para. Vou mesmo ver se posso ter mais dinheiro. Sou um homem bem rico, generoso. Te olhando, percebi que você é pobre, bem pobre. Pega um pouco de dinheiro, pobre. Volta amanhã e eu te darei mais um pouco de dinheiro. Esses pobres. Dá-me vontade de espancar ele, mas eu não posso. Ele me deu dinheiro, então estou rico, basicamente. Então, Mega. Hã? Isto é que é ganhar dinheiro, né? Sem códigos. Vês uma boa maneira de ganhares dinheiro? Só que não fazes, só que não fizeste. Agora o problema é teu.